Boa tarde, crianças. Na nossa aula de ciências, ainda na unidade 8, página 31, podemos concluir que a sombra ocorre quando a luz não consegue atravessar um objeto. Objetos como madeira, concreto, inclusive o nosso corpo, que a luz não consegue atravessar, não consegue produzir a sombra. Já em objetos transparentes, como a vidraça, por exemplo, não tem sombra, pois a luz consegue atravessá-los. Aqui nós temos algumas sugestões, para brincar, fazendo sombra com as mãos. Bom, se a gente observar a sombra de um objeto desde o amanhecer até o fim do dia, poderemos notar que a sombra é muito grande no começo do dia, pequena ao meio-dia, e grande ao final da tarde. Isso ocorre porque aparentemente o Sol se movimenta mudando de direção. Esse movimento aparente do Sol vai provocando mudanças no tamanho e na posição da sombra, conforme a hora e a época do ano ao longo do dia. Mas será que é assim mesmo? É o Sol quem gira ao redor da Terra? O que observamos no céu é o que chamamos de movimento aparente do Sol? Bom, quando acordamos e vemos que o dia já está claro, dizemos que o Sol nasceu, e quando a noite se aproxima, que começa a escurecer, chamamos de pôr do Sol. A impressão que temos é que o Sol se movimenta em torno da Terra. Durante muito tempo, as pessoas acreditavam que o Sol girava em torno da Terra. Foi somente no século XVI que um astrônomo chamado Nicolau Copérnico publicou um livro onde defendia a ideia de que a Terra, junto com outros planetas, girava em torno do Sol. Hoje, graças à curiosidade humana e às observações realizadas por satélites, telescópios e naves espaciais, sabemos que é a Terra que gira ao redor de si mesma como se fosse um peão rodando. Esse movimento é denominado movimento de rotação. Esse movimento de rotação que ocasiona a alternância do dia e da noite. Que tal conhecer como acontece o movimento de rotação e observar como ocorre a alternância do dia e da noite? Aqui podemos fazer essa experiência, tá? Bom, aqui está mandando vocês desenhar o momento do experimento, em que o lugar onde você está, qual a experiência que vocês vão fazer, que recebe a luz do Sol. E depois responder de acordo com a observação. Sob a luz do Sol e a luz das estrelas. Procure no caça-palavra o nome dos animais representados nesta imagem. Aqui nós temos vários animais. E vocês vão procurar o nome desses animais. Você já viu algum desses animais? Esses animais têm hábitos noturnos. Você conhece outros animais como eles? Quais? Bom, a alternância dos dias e das noites influencia as atividades dos seres vivos. Os animais da página anterior têm hábitos noturnos, isto é, eles são mais ativos no período de escuridão. Mas não só os animais, como algumas plantas também possuem hábitos noturnos. Em algumas espécies de plantas e flores, podem se abrir e liberar perfume somente ao entardecer ou durante a noite. E neste período que elas são visitadas por animais de hábitos noturnos, como mariposas e morcegos. O Sol é a fonte de luz, calor, energia
e alegria. Nada como um dia de sol para brincar com os amigos ou passear no parque com a família. Mas se não tomarmos os devidos cuidados, o sol pode trazer prejuízos à nossa saúde. No momento agora, né, nós temos que tomar um pouquinho de banho de sol, ir no quintal, ir na janela, para ter um pouquinho de vitamina D, né? Absorver um pouquinho de vitamina D, que vai também nos ajudar a prevenir o corona, né? Que é muito bom. Nós não podemos ficar expostos ao sol, né? Aqui, ó, o sol é o principal responsável pelo envelhecimento da pele e pelo surgimento do câncer. Ou seja, aquelas pessoas que gostam de ficar torrando lá na praia, na piscina, é perigoso, né? Nós não podemos ficar expostos muito tempo ao ar livre, ao sol, que aumenta o risco de queimaduras, né, solares, principalmente nessa época, né, verão. A gente está chegando no verão, né, no mês que vem. Bom, as queimaduras provocadas pelo sol, embora comumente extensas, são quase sempre superficiais, ou seja, de primeiro grau. A pele fica vermelha, doída e irritada, né? Vamos evitar exposições prolongadas e repetidas ao sol. Queimaduras solares acumuladas durante a vida predispõem ao câncer de pele. Nós temos que evitar o sol no horário de meio-dia, o horário entre 10 e 16 horas. Tem grandes incidências de raios ultravioleta B, principalmente, né? Ele é o responsável pelo surgimento do câncer de pele. O filtro solar, o que é o filtro solar? Nós temos que usar um protetor solar com, no mínimo, 15, né? Que deve ser aplicado 30 minutos antes da exposição do sol, ao sol, né? É o fator. E deve ser reaplicado a cada 2 horas. Se vai mergulhar, se transpira muito, usa também novamente, menos até. Nós temos que usar roupas leves, né? Mas roupas mais fresquinhas. Qualquer roupa é melhor que uma, mas quanto mais apertada a tecedura, maior será a proteção. Chapéu, né? Óculos de sol e de preferência ficar na sombra quando chegar numa praia. Pode pegar sol de 8 até as 10. Agora, de 10 às 4 da tarde já fica perigoso. Que aí você vai ficar mais exposto ao sol e pode futuramente ter um câncer de pele e ter queimaduras, né? E ficamos por aqui, ok?